Fui, boa, nunca fui, não conheço. Criançada de férias, então chegou na hora perfeita. Bom, a expectativa, friozinho na barriga. Mas eu nunca voou. Quem que nunca voou? Eu. Mas... Ah, que gostoso. Vai tomar. Esse dia maravilhoso pra gente, esses dias maravilhosos, que venham mais ações dessas pra gente poder participar e ganhar de novo. Muito obrigado mesmo a todos vocês, a toda a equipe que trabalhou, que entrou em contato com a gente. Muito obrigada, Panasonic. Obrigada.